Hoje o Viver e Empreender começa com uma das maiores premiações do empreendedorismo brasileiro, criado pela Agência Nacional de Cultura, Empreendedorismo e Comunicação. O selo de referência nacional reconhece profissionais que se destacam em suas áreas e nós do Viver e Empreender marcamos presença no evento. Empresários, artistas, personalidades e atletas reunidos em um único espaço. Uma noite de gala em São Paulo para celebrar o empreendedorismo, a arte e a comunicação. O Prêmio Selo Referência Nacional da ANSEC é destinado a empresas que se destacaram durante o ano em suas áreas de atuação. Entre os premiados, o ex-jogador da Seleção Brasileira e pentacampeão Cafu e o craque do São Paulo, Lucas. É muito glorioso você ser reconhecido em uma área que não é a sua área atuante. Minha área atuante é o esporte, é o futebol. Mas de algum tempo eu entrei na aventura do empreendedorismo, procurei saber como funciona, como era. E graças a Deus o resultado acabou vindo, né? Foi um desafio diferente, mas foi um desafio que valeu a pena. Para mim é uma grande honra, né? Uma satisfação enorme estar recebendo um prêmio como este. Querendo ou não, é uma esfera um pouco diferente de futebol, né? Um ambiente um pouco diferente, junto com grandes personalidades de diversas áreas aqui. Então eu fico muito feliz, me sinto muito honrado, né? É uma satisfação enorme mesmo. O evento que fomenta a cultura no país já faz parte do calendário de quem empreende com maestria e serve como reconhecimento e incentivo para empreendedores que fazem a diferença de fato na sociedade. Depois de um jantar, advogados, médicos e empresários de diversos setores subiram ao palco. Trabalho há 18 anos com coluna vertebral e receber esse prêmio é um reconhecimento assim que a gente busca há alguns anos pela qualidade de atendimento, por anos de pesquisa clínica. Eu me sinto muito feliz e realizado. E isso com certeza ajudará mais ainda a evitar cirurgias desnecessárias, mais pessoas reconhecerão o nosso trabalho e assim a gente vai conseguindo cumprir o nosso propósito aqui. Para nós do escritório ser advogados, representando o escritório, para nós é um motivo da, vamos colocar assim, uma cereja do bolo, né? Que é o motivo da comemoração do trabalho árduo que nós desenvolvemos todos os dias e o troféu ele representa para nós que o suor vale a pena, tem uma recompensa e essa recompensa ela é materializada através das premiações que nós recebemos, como essa aqui da ANSEC. Gratidão por a oportunidade, por saber que estou no caminho certo, fazendo o que tem que ser feito. Isso é questão de orgulho, porque essa empresa estamos caminhando há 14 anos, né? E hoje estamos em um momento de expansão, levando a qualidade de vida, saúde para todos, né? E como a minha esposa falou, orgulho também de participar do evento desse e o reconhecimento, é tudo. É o nosso 7º ano consecutivo. E é sempre bom ampliar nosso networking. Eu trabalho assessorando executivos, eu trabalho treinando e desenvolvendo pessoas dentro do mundo corporativo. Então é um evento que eu amplio a minha rede de contato e, obviamente, eu consigo também angariar novos profissionais, novos gestores para treinar aí as suas lideranças. É uma gratificação muito grande, principalmente nesse selo de reconhecimento. Depois de 16 anos atuando já no segmento, 9 como empresa juridicamente conhecida. Então, apresentar hoje o turismo num cenário pós-pandemia reforça bastante nosso espírito empreendedor e o amor pela profissão. O doutor Gilberto Orsolan Jax foi um dos destaques da noite. Para nós, a nossa equipe de trabalho, significa o resultado de mais de 20 anos de trabalho, com comprometimento, com honra, com lealdade aos clientes, com dedicação, empenho e comprometimento com o resultado da prestação jurisdicional. Para o homeopata, o doutor César Cola, o reconhecimento é uma maneira de divulgar o trabalho da clínica dele, que fica em São Paulo, e torná-la ainda mais conhecida internacionalmente. E nós trabalhamos ali um pouco na contramão, ajudando as pessoas a serem mais saudáveis, mais naturais. E nosso sucesso atingiu agora fora do país.
e atendemos em outros idiomas, falamos inglês, outros idiomas fluentemente, então ajuda bastante algumas pessoas de outros países, né, a conhecer esse trabalho. Todas as empresas premiadas são indicadas pelo Núcleo de Pesquisa da ANSEC e passam por um processo de avaliação específico. Para ostentar esse selo dourado, a empresa precisa preencher pré-requisitos como bom relacionamento com clientes, parceiros e fornecedores, preocupação com sustentabilidade, compromisso com a inovação e aprimoramento de produtos e serviços. E nós, do programa Viver e Empreender TV, também fomos premiados. Para mim é uma alegria imensa estar aqui no meio de tanta gente que faz a diferença no nosso país. A gente sabe que empreender não é fácil. O nosso programa é um programa que não romantiza o empreendedorismo. A gente fala justamente sobre os desafios de empreender nesse país e hoje é uma grande festa. É a segunda vez que eu venho aqui a esse evento e para mim é uma alegria, uma honra muito grande estar aqui com vocês. O Viver e Empreender TV, ele é um programa que está no ar toda segunda-feira, às 9 da noite, na Rede Mais Família de Televisão, que é um canal aberto, 36.1 aqui em São Paulo, 5.1 no Rio de Janeiro. O evento, conduzido por Vanderlei Pedroso, presidente do Conselho da ANSEC, foi uma grande festa do empreendedorismo, que homenageou e conectou lindamente empresários e personalidades do Brasil inteiro.